Senhores senadores, hoje um dia especial para nós em Rondônia, principalmente na nossa capital, Porto Velho. 99 anos nós comemoramos hoje o aniversário da nossa capital. Portanto, fica aqui meus cumprimentos a toda a população de Porto Velho, aquelas pessoas que construíram a nossa capital, que estão construindo a nossa capital, que estão lá morando na capital do estado de Rondônia. Meus cumprimentos a todos os portovelenses. E eu quero falar sobre um assunto que é da maior importância para quem mora principalmente na nossa capital, que é a transposição. A transposição dos servidores do estado de Rondônia para os quadros da União. Há pouco eu caminhava aqui no corredor e fui abordado, ele veio uma dura, senador Paim, dos nossos presidentes do sindicato do lado de Porto Velho. É o Manuelzinho do Sintero, o Caio Marim do Sindsaúde e o Jales do Sincepol. Me deram uma dura porque a situação da transposição não se resolve, as coisas não acontecem. Nós já debatemos, já votamos uma vez, duas vezes, três vezes aqui no Senado, na Câmara também, já nos reunimos com os técnicos do Ministério do Planejamento por várias vezes e a transposição não avança. Então, legitimamente, o Manuelzinho me deu essa dura. Dizendo, senador, nós precisamos resolver essa situação dos nossos servidores. Estão todos aguardando a transposição e não acontece. Todos querem transpor e as coisas não avançam. Então, fica aqui o registro do Manuelzinho, do Sintero, do Caio Marim, do Sindsaúde e do Jales, do Sincepol. E quero dizer a vocês que nós estamos trabalhando e muito, mas dependemos exclusivamente agora do Ministério do Planejamento. Mas vamos sobre Porto Velho. São quase um século de história. Esse porto seguro na margem direita do Rio Madeira, que serviu de acampamento para os primeiros desbravadores da Amazônia Ocidental, cresceu ao sabor dos ciclos da economia. Da borracha, do ouro, da cassiterita e da madeira. Nossa capital é resultado dessas convulsões sociais que marcaram sua fisionomia e marcam até hoje sua cultura e sua gente. Esses ciclos econômicos surgiram de forma de repente, sem tempo para planejamento ideal para a cidade. E se foram, sem deixar uma base sólida para a sustentação econômica da comunidade local. Hoje, vivemos o ciclo da energia e nossa esperança é que agora essa história não se repita. Nossa esperança é que o aporte de grandes volumes de recursos do governo federal nas usinas do Madeira, que somam mais de 30 bilhões de reais, e os investimentos em obras de infraestrutura na cidade possam criar as condições para consolidar um modelo de desenvolvimento sustentável para a nossa capital de Porto Velho. Um modelo de desenvolvimento que não dependa mais de nenhum ciclo econômico, mas que se sustente com o uso sustentável de nossas riquezas naturais e com a força de trabalho e a criatividade de nossa gente. Atualmente, o município vive um dos seus melhores momentos no que diz respeito a investimentos públicos e privados com as usinas do Madeira. No entanto, enfrenta muitas dificuldades para realizar e concluir as obras estruturantes, como os viadutos da travessia urbana na BR-364, as obras de saneamento e esgotamento sanitário, o contorno norte, a chamada Rodovia Expresso de Porto Velho, que vai ligar a 364, a BR-319, passando pela ponte do Rio Madeira, que está praticamente pronta, mas ainda não está sendo utilizada justamente pela falta de planejamento da execução da obra. É disso que Porto Velho precisa, de planejamento. Esse seria o melhor presente para a nossa capital, que completa hoje e comemora 99 anos. Não podemos deixar que a onda cíclica da cultura do garimpo se repita. Já avançamos um bom caminho deste ciclo energético. Estamos trabalhando de forma permanente para viabilizar as obras estruturantes que irão colocar Porto Velho no centro do eixo de exportações do agronegócio da região norte, como a extensão da ferrovia de integração centro-oeste, partindo de Porto Velho até o encontro da malha ferroviária nacional,
como também a restauração da BR-364, a BR-425, a 429 e, principalmente, a reconstrução da BR-319 que liga Porto Velho a Manaus. Além, é claro, da construção do novo porto, do contorno norte e outras obras que já inserimos no orçamento da União ou no PPA, que precisam ser executadas para colocar Porto Velho entre as capitais estratégicas para o desenvolvimento do nosso país. Outro tema, senhor presidente, que eu trago foi o que participei no último final de semana do quinto encontro estadual das rádios comunitárias de Rondônia e de Paraná, quando os representantes das rádios comunitárias e radialistas de todo o estado discutiram a sustentabilidade do segmento diante das dificuldades de captação de apoio financeiro na forma de apoio cultural ou patrocínio. Ou seja, as 53 rádios comunitárias existentes hoje em Rondônia enfrentam dificuldades para manterem seus equipamentos de transmissão, as instalações físicas e operacionais, as equipes técnicas e de jornalismo, diante da impossibilidade legal de captarem recursos na forma de patrocínio no comércio ou de apoio cultural fora da área de abrangência das rádios. As rádios comunitárias foram criadas pela Lei 9.612, com capacidade de 25 watts de potência, que chega a um raio de 4 quilômetros. As emissoras funcionam como um canal de comunicação com uma determinada comunidade, com baixa potência e cobertura restrita. Não podem ter fins lucrativos nem vínculos com partidos políticos e instituições religiosas. E justamente por conta de todas essas limitações, estão encontrando dificuldades para sobreviver. Aqui no Senado, temos alguns projetos que pretendem ampliar o alcance dos serviços das rádios comunitárias, ampliar a potência e a cobertura para que as emissoras possam atingir um número maior de pessoas, bem como também temos projetos que liberam a captação de recursos como apoio cultural por meio da Lei Rouanet, a Lei de Incentivo à Cultura e um outro projeto que até mesmo permitirá a captação de patrocínio no comércio local, bem como também existem projetos para limitar a outorga de rádios comunitárias. Esse é um debate importante para a democratização dos meios de comunicação e da informação como um bem essencial da sociedade, fundamental para o exercício pleno da cidadania. Entendo que as rádios comunitárias podem desempenhar um papel de relevo nessa questão, facilitando o acesso às informações e também servindo como um meio de comunicação para que a comunidade possa manifestar as suas necessidades e expressar sua cultura e promover cidadania. Diante disso, o requerimento apresentado pelo senador Romero Jucá no início dessa semana para que os projetos relacionados às rádios comunitárias transmitam em conjunto deve ser tomado como uma medida sensata que deverá unificar o debate aqui no Senado em torno das rádios comunitárias e propor soluções integradas e não de forma aleatória como corrimos o risco. O requerimento para a tramitação em conjunto já foi lido aqui no Senado, no plenário, de modo que solicito à mesa diretora que coloque em pauta para apreciação como novo encaminhamento ao processo legislativo. O que não podemos é abandonar esse debate e deixar que as rádios comunitárias se enfraqueçam e se percam pelo simples fato de que não se deu importância para a manutenção financeira dessa estrutura de comunicação comunitária. Ou seja, mesmo uma rádio comunitária precisa de receita, precisa de aporte financeiro para se manter. E o melhor é que isso seja feito dentro da legalidade, com regras claras para que essa concessão não seja usada para fins que não sejam exatamente o benefício à comunidade. Portanto, deixo aqui o registro do meu compromisso com a Associação Brasileira de Rádios Comunitárias de Rondônia, com todas as 53 rádios comunitárias de Rondônia e seus respectivos radialistas e responsáveis técnicos, de manter vivo o debate aqui no Senado pela criação de alternativas de manutenção das rádios comunitárias. Defendo a tese do apoio cultural por meio da Lei de Incentivo à Cultura, desde que 80% da programação seja cultural e comunitária,
produzida na própria comunidade. Esse é o verdadeiro espírito das rádios comunitárias e precisamos criar condições para que elas permaneçam no ar, ou seja, permaneçam em atividade. Mais uma vez, quero cumprimentar a população de Porto Velho, dizer do nosso compromisso em levar o crescimento, o desenvolvimento e também o nosso compromisso com os servidores públicos do Estado com relação à transposição dos servidores do Estado para os quadros da União. Mais uma vez, saúdo o Manelzinho do Sintero, o Caio Marinho do Sindsaúde e o Jales do Sincepol e dizer que nós estamos juntos nessa batalha para que essa transposição passe, termine e deixe de ser uma novela mexicana. Muito obrigado, senhor presidente. Eu cumprimento Vossa Excelência, parabenizo.